Numa distribuição Visual Filmes. Noite dos Mortos-Vivos 3D. Versão brasileira, Estúdio Gábia, São Paulo. Anotado. Essa altura já deve ter até acabado. Eu vou marcar encontro com ela no cemitério. Ou podemos voltar para a cidade, você que sabe. Johnny, você se atrasou para pegá-la? Claro, a culpa é sempre do Johnny, igualzinho ao pai dela. Vai ser uma tarde esquisita. Nem me fala. Imagina a felicidade que eu tô indo pro meio do nada no funeral de uma mulher que eu vi no máximo acho que duas vezes na vida. Ela era a única tia que tínhamos. Pois é, agora não temos mais. Cuidado, ela pode ouvi-lo. O que ela vai fazer? Me difamar pra Deus? Não consegue dizer uma coisa boa sobre ela? Que bom que ela não teve filhos. Assim não precisamos lidar com sobrinhos babacas. Pode dizer porque está agindo como um babaca? Por causa das ideias da mamãe. Ela não gostava da irmã e de repente... Caramba, eu nunca mais ouvi a mulher. Ai, eu não tenho ninguém, eu tô sozinha, o que eu faço? É por isso que ela precisa de nós lá. Não, ela precisa de você lá. Tudo bem, viu? Eu espero no carro. Este mapa tá errado. O mapa não tá errado, isso aí não é mapa do tesouro. Para ir para a igreja, não. Mas como se atrasou e temos que seguir direto para o cemitério, ele não mostra o caminho para o cemitério. Tá, você me entendeu? Tá bom. Espera, vira aqui. Cemitério. Na esperança da imortalidade. Cemitério Descanso Sombrio. Tovar e Filho Necrotério e Crematório. Deve ser aquele lá. Vamos? Onde estão todos? Ah, a
Acho que a gente perdeu a cerimônia. Por que não baixaram o caixão? E há carros lá embaixo? Resolveram esperar a gente. Bíblia Sagrada. Se é assim, onde estão? Tomando café. Não brinca. Eu não sei. Devem estar querendo assustar a gente, eu acho. Foram abduzidos. Ouviu isto?